legoloa, ya mwenyo kiwa pwe shituenda. Bena, na tatisa, no podemos separar. Hoje somos da verdadeira, hoje somos da verdadeira, hoje somos da verdadeira, hoje somos da verdadeira. No caia, no chamada, na verdadeira. Que também é jogar mal, é de Angola, de Mão, é de Ré, de Riba Gonzala. Sim, pode tudo, de Riba Nundego. Ué, a nossa César. Ué, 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 Amano, 75. Então é assim que o povo espalharam outra vez. A igreja espalhou e todo o povo espalharam. É assim que fomos refugiar para Luanda. Então é assim que em 76 o povo recuperou de novo. Então é assim que nós todos estávamos refugiados lá em Luanda. E em 2007, então é assim que os próprios povos, os natos do Lusongo, reuniram para poder regressar à sua terra de origem. Então é assim que em 2008, então eu como Miguel Kikapa, então os próprios povos me nomearam para eu poder vir representar o próprio povo de Lusongo. Então é assim que levei a lista dos próprios povos que apresentei na mão do senhor o administrador. Os trabalhos apareciam aqui no dia 8 de fevereiro deste ano. Comecei a trabalhar, fui apresentado no Cariango, tal. Pronto. O povo também são boas pessoas. Tudo o que eu estou a falar estão cumprindo. Este bairro, o fundador foi o Nanembinga, que é o nosso bisavô. Pois do Nanembinga, o que eu rendi é o meu avô, o Kikapa, Soba Kikapa. Então é onde eu rendi este Renato. Onde eu sempre ia, mãe, já. Então, eu estou indo lá, eu. Gamo, que eu estou aqui, já. Quando eu vou lá, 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 eu. Então, eu vou lá, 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 eu vou lá. Eu não sei. O pagabo sai com semente para o cimentarago, para que o seu que mesmo vula isa. Lixo e o loto que ainda lhe mugaite, porque mesmo a quase mesmo a com a mendera de tuenico no ao. Mesmo por. Mas nós com a angalo som com mesmo, ele com a sacia, mãe. Tripla mãe para o sugula. Para eu tenho o chico e o songo, banza e o songo. Mas nós com a angambanza para o sugula com a mãe vano. Mas simbo a miota e no monatembo e nunca ia ser o dia, hari mãe com hari duene. Mesmo a eleição me chama siri. O tempo em vula tizuga, mas eu chego mesmo a vida. Mas eu nunca tempo e não, eu estou indo para o Pundunga. Para que eu suga lá para não. Mesmo a dia para não go para o suga lá. Para que eu tampa para não para a lingue. Por isso, tu é nunca essa mesma, tempo e nunca tu é mesma. O que tu é no pingue lá para o para a mesma. O tu juda lá. Porque eu nunca aqui tu é mesma e tu nunca mora sem uma fontenário. Tu suga ali para não gata, também mesma, porque mesma eu nunca. Agora ali eu rasi. E eu adundo, vai ter que suga, mas eu suga ali com a sujeira. Eu chego e salamo roupa. Então eu estou indo vingar por aí mesmo,
kita ni mema mbaya ile yetu mfondenali kwetu potelo paka matangi twende usuku yetu kwa matangi ive yusuku hapa tusuku ali pano utunda mbala ate pondandi pweni mwe kilometro pweni kilometro mwe ni kafika kundandi kwa lepa mwene na kio kitoa kwa kushita katwenu kiela kate mwene uchumutawala meni so mkiela utaempo po musanga iulia wila sobo mwene kwa kitenu kwa yao kwa lepa mwene não que uma galã me vou posso que lá na cara do meu jeito mamãe Eu sinto a sua vaieto, tu é curia. Pano dandi, não falo do tu é pana. E por mãe tu anica suva, e por mãe tu anica mundombo, e por mãe tu anica imaioshiko, e não te pana, mãe falo do mãe cadicula. E tu anica por uma curia, tu sinta pano falango curia. Andei com falo simbisa. A mulher tu lilanga com de tosique tu. Tu sinta com imuto. Fala, rimenda sa mozo. E kwe bosu wandu la bosu wani kiseki yeye tu isita kweye so tu zala kwe mo so site mu isita kwe so wabeka kwe mozu yeye ande ku balu sumisa tu amana avuka jishari japo riyo ke nga ma umenya ndoko kwe yo minya kam kita ipungu tapo ikusala kembata ani ngani ngani kita kumunda ba amana situ obu japo yo imeni kwa iko iko yala ko ko kita kumunda ba mama ko situ kanya kasata ma obu jata ba Ndombo mukonda obungu kweni seka. Bungu tuni mamweni mazikali ye upana. Ndawu mndombo kulambe u mndombo kiwo ni mamwe motubu mndombo upana. Iwo kyatwe kulikolela kyatwe osita maji. Sena kiye dikuvula kwa yana hwa mwene. Nga bungu te kulikolela maji mukonda bungu iyi sosola kuza kukulia. Aha. Mukonda mndombo benga lambisi. Eya mndombo lelo munu kuwetu kunu cha kufola yetu kuno. Mui bala mndombo lelo likesha mweni itari. Oju wa bangi wambala umawa. We wa umana apu kaji nyendu kaye wa sumba apu mbisi wa sumba apu mazi umongwa. Ima mkitunda. Mndombo kwa suwa bana mwene. La mwene sina jiji ujima nanga uji banga. Masikiza ukatula sanga upana mwene fondati. Upana mwene fondati ukatula. Yeso wa katuli ita mkitumbu. Mondi ya jimdombo kuweza kuituza so mungu umwasena. Itarikia jingi yu la jimu nunga mwono situ kaa mingi sumba kwa situ. So ngiria. Mungu ndi chakula kwa munda atabu zibela. Iti wa sumbo situ kaa soba kacha mwanzwe. Itarikia kwa kisumbo situ so ulia. Kia iti ngilengela kapweni kimosi uya la jukumbo wange wa sumba kwa uwolio. Kwa hapu kuweza yoba kama wetu mwambia. Mazipulu kazu kangea sumba wali wali wa mkulu wanda wa inutunda. Bo, kwa ma fevereiro ngasiga. Ti produto ya ti yapi. Songi lengela mamu nga kungangi potela. Kwa shunga kwa ni eno sumbi koko. Oku ipalo kwa keko. Ta yeni ngo kwaji 4 mezi. Gango vele mandi. Kimosi. Wa nga sena kunu kutrabali ya ti yusopa. Entao, tambe kwa ile mtanga zili la sembele ukalakala la worta. Entao, yonga sika we tambe mbukatu ya ti. Kepara vesi. Itujundala mukuzinya pare kanombu katungo parango kuzinya ngeni horta yonene oku ku centro kungunza ikukweni horta cha yonene iparango ujundala ngo mukuzinya batata ipana mwe banana nao banana tambeta agora la por tudo sho sho paka kuwetu kuyima katweni kitwa mweni muto mngavu tujundalo tuhakwa dupu kenye o areia e me achou o time de tu por ficar lá corre o chunga de tu juntar me quer para ver se porque o mu o te que para angoi chene agora tipo é ninguém me amgoio então o cara me chacha fica que para poder o juntar a língua com tu é também porque tu andas a jogar o cara mas capô é nela por tudo se achou capô é no tu vias de nós eliminar, estamos a procurar a forma da gente eliminar o trabalho desse carvão, porque a mandioca e o feijão é uma coisa mais essencial. E conforme eu expliquei, pronto,
temos a vontade de criarmos associação, que é o nosso, como se diz, o nosso, a nossa segurança da aldeia, que é a Banza de Lusongo. Eu, como já tenho princípio, aquilo não custa. Eu, como já tenho um princípio, é só explicar no nosso soba e o nosso conselheiro que está aí e a família mesmo, a família da Banza de Lusongo, que é para nós sentarmos como é que aquilo se faz o princípio da mesma associação, como é que se pede no banco, como é que não se faz, como é que se trabalha quando na parte da produção, Banza do Lusongo, de Lusongo, não vai haver mais o refúgio a não apertarmos na produção. Qual é a produção? Nas baixas, porque esse nosso riacho pronto. Temos essa casela, temos cambondolo, temos casela. Essas baixas no tempo, quer dizer, isso pede os químicos quando a pessoa não tiver prática no que é. Ele ajuda já um bocado, porque a não tirar o subsolo, é só o solo. A baixa só trabalha com solo. Se tira profundo aquilo, ele cansa rápido. Eu não me custa nada explicar quando a gente tivermos a mesma associação. Não me custa nada essa pequena, a pequena experiência que eu sei, em fração de um ano, a maioria que vamos aprender. Então o pai já está pronto para quem aparecer com boa vontade, que tem vontade também. Estou pronto, trabalho. Estou pronto, porque sou filho nato aqui. Sou filho nato. O povo quer vir na sua terra natal, é trabalhar e pensarmos o que podemos fazer. O para o futuro, é mesmo que isso que eu pedi. A escola, porque sem a escola as pessoas não venham, porque o filho precisa estudar. Agora metendo, tirando o filho na escola, vir com ele aqui, ficar sem estudar, não, ninguém acerta. Mas tendo aqui uma escola, ou um posto médico, o povo venha, porque quem está com dor da cabeça, já vai no posto médico. O filho de manhã cedinho está aí na escola. O pai vai na lavra, mas o filho está a estudar. Isso é que nos leva. É mais importante. Vamos lá, não podemos separar.